Ministro Presidencial Conselho Ministro Fidelis Leite Magalhães, russo autoridade local Sira, ato organiza a comunidade Rodihal Limpeza e a Bairro Larang, nune bele combate morastenge. Fidelis Leite Magalhães ato lehirak ne relaciona com morastenge ne bededaung ne afeta ona e manemores. Governo estabelece ona decreto lei ida, onde decide loron sexta hanesan loron limpeza geral ba funcionário público Sira. Dadaungne serviço saúde município Dili hamutu ko autoridade municipal Dili hala fomega saun tamasai bairro Sira e capital Dili hodi combate dengue. Suir calendário no local fati de ver maka designar piona maka iha paibesi tangi paibesi hala hodu piona agora como fati de nesse sedau é meio da macamos no itamos kunsaer né maka usi presidente do conselho de ministros ohinmos desloca para o Maiané ou de Camões Patiné. Também é parte central ali, nessa entidade, né, que temos e a Bedalan, né, bem, maca, sai ameaça boa, ou ameaça boa, para susto, será tu, bele, mouris, no, sai Patiné, kunu, para será. Governante Nemos, o subacidadão e a capital dele, ou de apoio, ou considera rasic, para limpeza, não é, bele, reduz, caso dengue. A Rússia, a autoridade local, a comunidade, a contribui também a iniciativa de água e raça. Não é lá hoje, de água e macelo. Agora, nessa maluca, não é uma hora que contribui para a limpeza do governo, seramos, além de ser funcionário, seramos membros da comunidade de Nenê. Deve ficar aqui, está roto, ali que a areia vai canar, sair da saída dele. Deve ser isso, roto, contribui a moto, serviço a moto, que está ali, mas a moto, para. Garante que tenha fato em ser fato no bairro de Siramos, para que aí também que seja retom benefício, tenha saúde nesse dia, que tenha anrasse, que tenha família, mas que seja hadok, cursi, seja idok, cursi, moras, nessa dengue no moras ser selo. Não vem maca retom, e te retom também, falta limpeza, não retom, mas retom. Dadaw ne Serviço de Saúde Município Dili registra o caso dengue hamutuk atusia hitunlu resing lima, Husi número ne labare kruan nulu resin mak la convida. Prioridade nebe autoridade municipio Dili precisa fo atensaun mak lisu nebe naklekar ia fatin-fatin ia cidade Dili. Abraham Amaral, ZMN.